tem o seu motivo, tem alguma explicação, né? Certo é que nós aqui estamos para adorar e glorificar o nome santo do Senhor, amém? Somos poucos e quero dentro de poucos minutos estarmos resumindo aqui a mensagem desta noite, aquilo que Deus colocou no nosso coração para o dia de hoje. Como eu costumo dizer, não sou pregador, mas também não somos de fugir das responsabilidades. Foi-nos colocado aqui essa oportunidade, essa incumbência de estarmos trazendo a palavra do Senhor nesse dia. E nós queremos meditar na palavra do Senhor no livro de 2 Crônicas, no capítulo 33, no versículo 16. Nós estaremos tomando para a nossa meditação nesta noite, que vem dizer assim a palavra do Senhor. 2 Crônicas, capítulo 33, o versículo 16, diz assim: E reparou o altar do Senhor, e ofereceu sobre ele ofertas pacíficas e de louvor, e mandou ajudar que servisse ao Senhor, Deus de Israel. Amém? Estamos em uma campanha de restauração, de conserto de altar, porque a única forma de Deus agir, a única forma de Deus falar, a única forma de Deus abençoar, a única forma de Deus trazer a vitória para nossas vidas é nós consertando o nosso altar, é nós consertando a nossa vida diante de Deus, porque com uma vida bagunçada, porque com uma vida de qualquer maneira, com uma vida bagunçada na presença do Senhor, as bênçãos, elas não vêm. O Senhor está com as mãos estendidas todo momento para nos abençoar, mas se nós não consertarmos o nosso altar, se nós não colocarmos a nossa vida diante da presença do Senhor, Ele não vai nos trazer a vitória, Ele não vai nos abençoar. Amém? E quando nós olhamos aqui para o versículo que nós lemos, nós, retornando um pouco atrás, nós vamos ver que se trata de um rei chamado Manassés. Esse rei chamado Manassés era filho do rei Ezequias. Ezequias era um homem, lá no capítulo 28 de 2 Crônicas, começa a contar a história de um rei chamado Ezequias. Acredito que todos aqui já ouviram falar desse homem chamado Ezequias. E a Bíblia vai nos dizer que Ezequias era um homem que foi reto diante da presença do Senhor, e que os seus feitos, tudo o que ele fizera, agradava aos olhos do Senhor. Ezequias foi um rei exemplar, e a palavra do Senhor, a Bíblia Sagrada vai nos dizer que Ezequias, ele começa a reinar o seu reinado quando ele tinha por volta de 25 anos de idade. E por um período de 29 anos, ele reinou. Durante um período de 29 anos, Ezequias foi rei de Judá, ou seja, rei daquelas tribos, porque quando nós lemos, quando voltamos ainda mais atrás, nós vamos ver que no período do rei Salomão foi o último rei que reinou sobre todas as 12 tribos de Israel. Mas depois de Salomão, as 12 tribos de Israel, elas foram divididas em dois reinos, o reino do norte e o reino do sul, ou seja, o reino de Judá e o reino de Israel. Esse reino de Israel mais adiante ele iria se tornar o reino de Samaria. E agora nós vimos que Manassés, que Ezequias agora era um rei, e começou a reinar com 25 anos de idade sobre o reino e aqui nós vimos que quando agora Ezequias, ele era um rei justo diante da presença do Senhor. E quando nós olhamos que Ezequias
quando ele tinha por volta de 39 anos de idade, ainda muito novo, 39 anos de idade tinha o rei Ezequias, e agora, quando ele tinha 39 anos de idade, ele pega ali uma doença, uma enfermidade muito forte na sua vida. Muitos dizem que era uma doença no estômago, uma úlcera no estômago, não sabemos certo, mas tudo dá a entender que era uma úlcera que Ezequias tinha no seu estômago. E agora Deus manda o profeta Isaías, vem cá, vai lá onde está o rei Ezequias e diz para ele colocar a tua casa em ordem, diz para ele arrumar tudo, porque ele vai morrer, porque essa enfermidade que está na vida dele é para a morte. E agora Isaías vai até a presença de Ezequias, que ele está deitado no seu leito com aquela enfermidade, e agora Isaías chega para Ezequias e diz para Ezequias: olha, Ezequias, imagino que não era fácil, porque Isaías não estava levando a mensagem para um homem qualquer. Isaías estava levando a mensagem para o rei. Não era uma pessoa qualquer, era o homem mais importante além do reino, era o rei. E agora Isaías vai e chega até a presença de Ezequias e diz para Ezequias: olha, Ezequias, o Senhor me mandou aqui te dizer para você colocar a tua casa em ordem, porque você vai morrer. Porque essa enfermidade que está sobre a tua vida, você vai morrer com essa enfermidade. Essa enfermidade é para a morte, Ezequias. Você não vai viver. Então coloca a tua casa em ordem, coloca a tua vida em ordem, porque você vai morrer, Ezequias. E muitas das vezes, quando nós ouvimos algo da parte de Deus, às vezes nós entregamos, às vezes nós entramos até mesmo em depressão. Muitos às vezes entram em depressão quando ouvem uma mensagem dessa, quando ouvem uma notícia dessa. Muitos não sabem o que fazer. Mas aqui nós vimos que Ezequias, ele vira o seu rosto para a parede, porque a sua enfermidade, ele estava muito mal, não conseguia se alimentar direito, estava debilitado o teu corpo, estava muito fraco, não conseguia nem mesmo se levantar para dobrar o seu joelho para orar. Mas a Bíblia vai nos dizer que Ezequias, ele vira o seu rosto para a parede e começa a fazer uma oração e começa a dizer para o Senhor: Senhor, eu fui reto diante dos seus caminhos, Senhor. Eu fiz tudo conforme o Senhor queria. E agora Ezequias, ele começa a chorar, ele começa a lamentar na presença do Senhor. E a palavra do Senhor vai nos dizer que ainda antes de Isaías ter saído do pátio ali do reino de Judá, o Senhor manda Isaías voltar. Vai lá, Isaías, volta lá e diz para Ezequias que ele não vai mais morrer. Eu vou acrescentar mais 15 anos de vida sobre a vida de Ezequias. Ele vai viver mais 15 anos. Ele não vai morrer mais deste mal. Aleluias. Porque a oração de Ezequias tocou o coração de Deus. Queridos irmãos, mesmo quando Deus determina algo sobre a nossa vida, mas quando nós lamentamos, quando nós arrependemos dos nossos pecados, quando nós arrependamos dos nossos erros, quando nós entramos na presença do Senhor, aleluia, o Senhor pode mudar até mesmo aquilo que Ele determinou para a tua vida, até mesmo aquilo que Deus determinou para a tua vida, até mesmo aquilo que Ele já escreveu que vai acontecer na tua vida. Mas quando você entra na presença do Senhor, Deus Ele muda de ideia, aleluia, como foi na vida de Ezequias. E o Senhor acrescentou mais 15 anos sobre a vida do rei Ezequias. E agora, dando sequência, entrando para a mensagem nesta noite, nós vamos ver que aos 54 anos de idade, muito novo ainda, quando já havia reinado por 29 anos sobre o reino de Judá, a Bíblia vai nos dizer que Ezequias agora ele morre. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor.
E no capítulo 33 de 2 Crônicas, a palavra do Senhor vai nos dizer que agora Manassés, filho de Ezequias, ele tinha apenas 12 anos de idade. Agora veja bem, irmãos, se Ezequias tivesse morrido 15 anos atrás, Manassés nem mesmo teria nascido, porque Ezequias morreu 15 anos após, e Deus havia determinado. E agora o seu filho Manassés, quando ele começa a reinar, ele tinha apenas 12 anos de idade, apenas um adolescente, apenas uma criança entrando para a fase da pré-adolescência. Entendemos assim então que Ezequias teve o seu filho Manassés 3 anos após Deus haver dito que Ezequias iria morrer. Se Ezequias tivesse morrido, Manassés nem mesmo teria nascido. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Mas agora, no capítulo 33, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. A palavra do Senhor é o contrário do que a palavra do Senhor diz sobre Ezequias, que Ezequias fizeram o que era reto aos olhos do Senhor. A palavra do Senhor, em 2 Crônicas, no capítulo 33, a palavra do Senhor vai dizer, louvado seja o nome do Senhor, no versículo 2, que Manassés fez o que era mal aos olhos do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Manassés agora ele começa o seu reino de uma forma diferente. Ele não segue os caminhos que o seu pai Ezequias havia seguido. E tudo de errado, tudo que o Senhor reprovara, Manassés agora começa a fazer. Manassés agora começa a corromper o povo de Judá. Manassés agora começa a corromper o povo de Deus. Manassés agora começa a levantar altares a Baalim. Manassés chega a um ponto tão terrível na sua vida, que Manassés agora ele chega ao ponto de levantar ali uma escultura de ouro para que o povo comece a adorar os Baalinhos, comece a adorar os deuses pagãos. E chega a um determinado ponto na vida de Manassés, que ele começa a oferecer crianças, os primogênitos dos filhos de Judá, eles começam a oferecer ali aos deuses pagãos. Louvado seja o nome do Senhor. Aquela estátua que ele havia levantado, ali eles acendiam o fogo, e aquela estátua era aquecida, e ali eles iam. Aquela estátua tinha as mãos espalmadas, e ali eles levavam os primogênitos e colocavam sobre as mãos daquela estátua ardendo, e ali as crianças morriam queimadas, oferecidas aos deuses pagãos. E ali Manassés ele leva o seu primogênito, o seu próprio filho, e ele lhe oferece aos deuses pagãos, desagradando totalmente o Deus de Israel. Louvado seja o nome do Senhor. A Bíblia também vai nos dizer no capítulo 33 que Manassés ele agora começa a usar de adivinhações, de feitiçaria. Tudo que Deus reprovava, ele agora leva até mesmo para dentro do templo do Senhor. Ali dentro da igreja, ali dentro do templo, onde o povo adorava o Senhor, ele agora leva imagens de escultura para que o povo comece a adorar aos deuses pagãos, e ali o povo começa a fazer tudo errado. Aleluia. Chegou um determinado tempo que Deus olha para o povo de Israel, olha para o povo de Judá. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E Deus vê que o povo de Israel era pior do que os inimigos que Deus havia determinado que fossem exterminados daquela terra. Agora o povo de Israel estava fazendo muito pior. O povo de Israel estava fazendo muito pior.
do que aquelas nações anteriores que haviam sido destruídas por causa da sua iniquidade, por causa, aleluia, que eles adoravam deuses pagãos, por causa da idolatria. Muitas nações foram destruídas, mas agora o povo de Judá, o povo de Israel, eles estavam fazendo até mesmo pior do que aquele povo. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Vamos resumir aqui a mensagem. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E chega um determinado ponto que a ira do Senhor se acendeu sobre a vida de Manassés, e agora Deus permite que os príncipes, o exército de Samaria, ali agora eles vão até ali as proximidades de Judá, e ali eles levam o rei Manassés cativo, e ali eles colocam tipo anzóis sobre o nariz de Manassés, e agora ele é levado cativo para a Babilônia, como se fosse um animal, aprisionado com correntes, ali puxado pelo seu nariz, assim como um peixe fisgado no anzol, e agora é levado cativo para a Babilônia. E a palavra do Senhor, no livro de 2 Crônicas, no capítulo 33, nós vamos ver que chega um ponto que Manassés, agora lá na prisão, ele se arrepende da sua maldade, ele se arrepende, e agora a palavra do Senhor vai nos dizer que Manassés, ele começa a orar ao Deus de Israel. Louvado seja o nome do Senhor. O que é uma oração sobre a nossa vida? E Manassés, ele começa a se humilhar na presença do Senhor. Lá no versículo 12 diz: e ele, angustiado, orou deveras ao Senhor seu Deus, e humilhou-se muito perante o Deus de seus pais. Aleluia. Irmãos, quando nós humilhamos na presença do Senhor, quando nós oramos com humildade na presença do Senhor, Deus, ele muda a nossa história. Nós vimos muitas pessoas chegam a dizer: tudo que eu fiz, tudo que eu já fiz nessa vida, não tem mais jeito para a minha vida, não tem mais solução. Deus não me perdoa mais por tudo que eu já fiz. Eu estou tudo errado, a minha vida está toda bagunçada, não tem mais solução para mim. A única solução para mim é a morte, é morrer. Aleluia. Mas veja bem, Manassés, que havia sido, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, julgado e condenado pelo próprio Deus. Deus havia permitido que ele fosse levado cativo para a Babilônia, que fosse escravizado pelos inimigos do povo de Deus. Agora Manassés, ele se arrepende dos seus pecados, e ele começa a orar e se humilha na presença do Senhor. E a palavra do Senhor vai nos dizer que Deus, ele se aplaca, aleluia, a sua ira contra Manassés. E sabe o que Deus faz? Deus vai lá e tira Manassés do seu cativeiro, e pega Manassés e coloca sobre o seu reino novamente. Coloca Manassés no mesmo lugar, coloca Manassés para reinar sobre Judá novamente, coloca Manassés no seu lugar novamente. Aleluia. É isso que Deus faz na nossa vida, mesmo quando tudo parece perdido, mesmo quando tudo indica que não tem mais solução para a nossa vida. Mas Deus sim pode mudar quando nós nos arrependemos e nos humilhamos na sua presença. Aleluia. E agora Manassés começa a fazer tudo o contrário do que ele tinha feito ali, sobre todos aqueles anos que haviam passado. Aleluia. Aquele homem, aquele rei que havia feito tudo o que era
desagradável aos olhos do Senhor, ele agora começa a fazer tudo conforme a vontade do Senhor. E ele começa edificando os muros, dando mais segurança, proteção para o povo de Israel, para o povo de Judá. E agora ele começa tirando os deuses estranhos do meio do povo. E ele manda tirar todos os altares que haviam sido construídos no meio, ali na casa do Senhor. E a Bíblia vai nos dizer que ele agora, ele manda reparar, ele manda consertar o altar do Senhor. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor, para que o povo pudesse adorar a Deus. Mas antes de reparar o altar do Senhor, ele manda tirar tudo que era desagradável aos olhos do Senhor. Antes de Deus agir na tua vida, aleluia, tira tudo que não presta, tira tudo que não é agradável aos olhos do Senhor. Será que não tem um altar erguido lá na sua casa que desagrada ao Senhor? Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Será que não tem nenhum altar lá na sua casa que Deus está reprovando nesta noite? Sabe, você vai dizer que esta noite eu não tenho nada, aleluia. Será que você não tem nenhum ídolo lá na sua casa? Aleluia. Às vezes nós podemos dizer que não, mas quantas das vezes você deixou de vir à casa do Senhor para assistir o último capítulo da novela? Quantas vezes alguém deixou de vir à casa do Senhor para assistir o último jogo do campeonato, porque era o final e o seu time estava disputando a final do campeonato, e era na mesma hora do culto e você deixou de vir? Tudo aquilo que ocupa o lugar de Deus na nossa vida é idolatria. E Deus nesta noite está dizendo: tira toda idolatria da tua casa, tira todos os ídolos, tira todos os altares que foram erguidos, aleluia, contrário à vontade do Senhor. E agora você pode começar a consertar o teu altar, e Deus vai falar, aleluia, porque Deus só começou a abençoar, Deus só começou, aleluia, a mudar a história de Manassés quando ele se arrependeu, quando ele começou a tirar tudo que desagradava ao Senhor, quando ele começou a tirar tudo que não prestava na tua vida, aleluia. Ali nós podemos ver que foi um arrependimento completo, que Manassés agora ele teve um arrependimento completo na tua vida, e aquele caminho que ele outrora havia seguido, agora deixado para trás. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Nesta noite, tira tudo que não presta, aleluia. Se humilha debaixo da potente mão do Senhor, Ele vai te abençoar. Conserta o teu altar nesta noite. Comece a consertar o teu altar, que você vai ver o que Deus vai fazer na tua vida, e você vai ver o que Deus vai fazer. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Coloca de pé nesta noite. Eu quero orar com você. Eu não sei como está a tua casa, como está a tua vida.